Oi, moçada, tudo bom com vocês? Gente, se não tiver bom, há de ficar, porque hoje é o dia de abrir as coisas da caixa postal, fubá do céu! Vocês são umas pessoas muito maravilhosas que estão aqui comigo todos os dias. Vocês que estão inscritos, né? Quem não tá inscrito, fubá, é um jaguara. Não, olha, se inscreva nesse canal, fubá do céu. O que que eu faço pra vocês poderem se inscrever? Vocês querem que eu sambe? Tá sambado, querido. Melhor que isso, não tem jeito. Gente, é muito importante que vocês se inscrevam mesmo. Se vocês já assistiram um ou dois, três vídeos aqui do canal, vocês já são fubá, já não tem pra onde escapar. Era pra ter inscrito faz horas já. Não seja coração peludo. Quem já se inscreveu, aperta o joinha pro YouTube ver que vocês gostam desse vídeo, daí ele chama mais gente pra cá, fubá. Daí vira um aglomerado. Saudade de fazer uma aglomeração, né, querido? Quem já fez tudo isso, aperta o joinha pro YouTube avisar vocês que tem vídeo novo no canal e vamos abrir a caixa agora, fubá do céu. A primeira caixa chegou aqui, fubá pesada, que nem cueca de criança quando não dá tempo de chegar no banheiro. Que nem a cueca do Chaves, né? Aquele episódio que o Chaves saiu andando assim, acho que fez a calça, deu tempo. Você lembra desse episódio do Chaves, gente do céu? Ó, quem mandou essa daqui foi a Rubenice, de Belo Horizonte, Minas Gerais. Ai, gente, me sentindo no roda-roda Jequiti agora. Ó, a caixa tá bem bonitinha, ó, vem cheio de adesivinho escrito aqui, ó, Feliz Natal. Tem Papai Noelzinho, tem coraçãozinho, tá bem bonitinho, gente, mas deixa eu abrir, cadê o alicatinho, meu Deus do céu? Correu daqui? Olha lá, ah não, tá aqui. Imagina, o dia do alicate trabalhar, o boneco não tá aqui. Pera lá, deixa eu ver por onde que eu vou começar aqui, gente. Rasgando pelas beiras, que é pra poder não estragar nada aqui dentro. Pera aí que tá abrindo, pera aí, eu sei que vocês estão curiosíssima. Eu sei que vocês estão bem especula hoje, mas calma lá. A mãe de curiosa, ela farta pegar um tacho de pipoca pra comer assim, abrindo, ó. A mãe é capaz. A mãe nem gosta de pipoca. Esse dia eu perguntei pra mãe, mãe, por que a senhora não gosta de pipoca? Ela falou assim, ah, entra tudo no vão do dente da gente. Eu falei, mãe, a senhora não tem dente, a senhora usa dentadura. Bom, quem sou eu pra discutir com a mãe, né? Tá abrindo aqui, fubá, tá abrindo, ó. Abri pro lado dos seis aqui, calma lá. Meu Deus do céu, tem as coisas. Deixa eu tirando aqui, ai, vou ter que colocar aqui do lado e tirando um por um e passando pra cá. Toda Rubenice deve ter trabalhado no caminhão do Faustão, né? Quem é dessa época já sabe, né, querido? Do que vocês estão. Ó, veio essas toalhas aqui, ó, coisa mais chique do mundo. Ó, e belezinha, fubá. Azul da cor do mar e essa outra toalhinha de rosto aqui também, fubá, azul pra combinar. Olha, me senti aquelas pessoas da Roma Antiga, lembra? Ué, gente, quem lembrou do caminhão do Faustão vai lembrar da Roma Antiga também. É tudo da mesma época. Veio esse presente aqui, ó. Ah, e esse aqui é pra mãe, gente do céu. Aí, ó, parpando já pra querer saber o que que é, né? Ai, que delícia. Toda gente que eu gosto é blusa que manda pra mim. Ah, não escutei. Dona Rubenice, Deus te abençoe. A senhora mandou as blusinhas do jeito que eu gosto. Adorei, de coração. E o outro, o que que é? Tudo do jeito que eu gosto que manda. Um pano fresquinho, gostoso pro calor. Dona Rubenice, Deus te abençoe, tá bom? Um Feliz Natal pra senhora. Esse aqui é pra mãe também. Ai, gente do céu, vocês já estão curiosa, né? Você vai ter que mostrar pra todo mundo saber o que que é. É um crucifixo. Marlene, Deus te abençoe que você mandou pra mim. Adorei de coração, ó. Adorei de coração, que Deus te abençoe. Feliz Natal pra você, tudo de bom pra você. Ó, vem essas duas pastas de dente, que é pra eu não ficar com os meus dentes comprometidos. É uma maneira bonita de não falar com o dente podre, né? Veio essas duas ervas aqui, ó. Um de erva fina. Gente, essas ervas finas pra colocar na pipoca é uma delícia. Eu cheguei a tuchar erva na pipoca, tanto que é gostoso. Esse aqui, ó, cebola, alho e salsa. Ai, que delícia. Olha, parece que eu senti o sabor agora. Veio, ó, dois coentro moído. Veio aqui, ó, uva passa sem semente. Ai, que delícia, gente do céu. Eu adoro uva passa. Não dá nem tempo de ir pra comida. Eu como tudo isso aqui do jeito que tá. Veio dois queijos ralados. Ai, que gostoso. Queijo parmesão. Gente do céu, mas queijo é gostoso, né? Veio esses cotonetes de limpar a orelha. Que a minha tá numa situação, gente do céu, que vocês viram sair da casa da mãe. Eu tava indo pra rua aí, bem coisando a orelha. Assim, a hora que eu tirei, tava até laranjado. Tava vindo um homem bonito de encontro comigo, coloquei de volta. Veio esses lencinhos aqui, ó, de limpar nariz. Quer dizer, na verdade, a gente limpa o que a gente quiser, né? Mas eu uso pro nariz. Veio essa caixa de bombom garoto. Ai, que delícia. Ai, gente do céu, o bombom é tão gostoso, né? A gente engorda com gosto. Veio esse livrinho aqui, ó. Mensagens de fé. Deixa eu ver, abrir aqui, ó. Eu gosto desse livrinho que você acha um negócio aqui, ó. Você põe o dedo no que abrir a mensagem. Vamos ver o que que veio aqui. Suportai-vos uns aos outros e se tiver um motivo de queixa contra outro, perdoai-vos mutuamente. Como o Senhor vos perdoou, fazei assim também vós. Ai, gente, que bonito. Tá vendo? Eu
você tiver alguém aí com ranço de alguém, vocês perdoam e se permita ser perdoado também. A mensagem que veio aqui. Adorei, dona Rubenice. Veio esse presente. Ai, não. Esse aqui eu vou deixar por último, Fubá. Depois eu abro. Calma, calma. Não seja curiosa. Oi, veio esses temperinhos aqui também. Deixa eu pegar pra vocês verem. Nossa, mas que cheiro mais maravilhoso. É tempero de alho roxo, gente do céu. Sinto o cheiro, vocês verem? Gente, mas tá maravilhoso o cheiro. Isso aqui no feijão, querida. Pode tacar um chato que a gente come nem percebe. Veio um monte de sopinha, gente do céu, ó. Sopa de batata com carne. Tem sopa de peito de frango com queijo. Sopa de mandioquinha com cebola. Essa sopinha aqui é uma delícia, né? Você colocou ali na água, mexeu que nem suco. Veio duas bolachas dessa aqui, ó. Creme crack. Pra comer com margarina, né? Ai, pior que eu tô com fome, gente do céu. Tem que fazer esses vídeos a hora que eu tô sem fome, porque senão, ó, eu tô com o zóio aqui nessa uva passa. Ah, urva, ó. Eu tô com o zóio aqui nessa uva passa que vocês não imaginam. Olha esses miojos. Eu adoro miojo, gente do céu. Miojo tem hora que é uma mãe pra gente, né? Frango com alho, galinha caipira, uma galinha perra que nem eu. Frango com alho também, galinha caipira. Veio esse talco aqui, ó, tá escrito usar no lugar da maisena. Acho que não tá passando maisena no rego em dia de calor, né, querida? Porque a gente anda, anda, anda no sol, gente do céu. A hora que você vê o rego tá em carne viva, você tem que estar passando alguma coisa. Seja uma maisena, seja uma farinha de trigo. Mas dona Rubenice mandou um talco pra mim não passar vergonha mais. Ó, vem um cartãozinho de Natal aqui também. Fubá, desejo a você e sua família um Feliz Natal com amor, paz, alegria e união. Rubenice. Ai, que bonitinho, gente do céu. Adorei o cartãozinho também. Calma que tem mais. Vocês pensam que acabou? Veio esse bis aqui, só que é um bis de outro bis. Que ele é sabor amendoim mani. Nossa, que amendoim será que é esse? Mas não sei, eu já quero. Adoro essas coisas de amendoim, gente do céu. Veio dois azeite extra virgem. Não é um azeite que pula cerca, não. Que anda na noitada por aí. Gente do céu, que delícia que é azeite, né? Aqui em casa passa na comida, passa na pele, passa no cabelo, passa na dobradiça pra porta do rangir, querida. Azeite na mão de pobre é mil e uma utilidades. A gente passa até na vela, acende com o nome da pessoa amada pra ver se traz no terceiro dia. Aprendi com a dona Tereza Macumbeira. Vou na perto de casa lá. Mentira, viu, gente? Mentira, não sei fazer isso. Mas já tentei alguma simpatia do João Bidu. Olha, veio esse abridor de lata. Isso aqui serve também pra quando você quiser que a pessoa conte alguma coisa pro ser, só que ela não abre a boca, você taca o abridor na boca dela também e arranca a notícia. Ó, veio mais essas escovas de dente, gente, se meu dente apodrecer, é porque eu sou muito sem vergonha demais, né? Veio mais cominho moído, tá mais moído que o meu nome na praça. Olha, esse sabonete, gente, que cheiro maravilhoso desse sabonete, né? Esse aqui eu nunca vi. Mas o cheiro também, nossa, meu Deus do céu. A gente passa um sabonete desse, na hora de enxaguar, você tira mais ou menos, você deixa um pouco de espuma assim, meio que pelo sovaco, que é pra ajudar a cheirar mais o perfume. Não, mentira, gente, imagina. Depois você vai num forró, conforme você tá dançando assim, debaixo do sovaco, vai saboando tudo, vira aquela espumeira. A turma falou assim, nossa, fedê passa, mas sovaco espumando é demais. O sovaco foi com boca de cachorro louco. Veio essa fita aqui, ó, pra medir a minha cinturinha. Só isso aqui já dava, não, mentira. Acho que tem que puxar mais. Não vamos puxar o tamanho da minha cintura, não. Que eu tenho cintura de pilão, só que é aquela parte mais assim do pilão, sabe? Vamos mudar de assunto. Veio esse chá, ai, amora com ibis. Ai, gente do céu, eu tô doido pra testar já esse chá. Esse aqui é de camomila com mel, de amora com hibisco e de hortelã. Gente, nome feio, hibisco, né? Mas deve ser gostoso. Tô doido pra experimentar esse chá aqui. Veio, gente do céu, olha o panetonão. Ai, que enorme esse panetone. Ai, veio com três bolinhas ainda, fubá, lá que belezinha. Nossa, vai dar até dó de abrir, gente do céu. Só esse panetone tá mais enfeitado que a minha árvore natal. Que tá o carnaval aqui atrás de mim, né? Pra fevereiro só esconder os Papai Noel que tá feito o cenário. Ai, mas eu adorei esse daqui. Eu vou levar lá pra comer junto com a mãe vai adorar esse panetone também. E agora o presente, fubá, que eu sei que vocês estão louca de curiosa, louca de especula. Vamos ver o que que tem aqui. Deixa eu puxar pra nós saber o que que tem aqui dentro. Gente do céu, calma, calma. Olha, dá até pra fazer um enfeitinho aqui, ó. Ó, ninguém disse. A Índia Potira pura. Olha, veio um monte de roupa aqui, fubá. Olha que belezinha. Veio essa camiseta. Olha que lindo que eu fiquei com ela. Veio essa... Gente do céu, que calça bonita. Olha lá. Nossa, mas olha, eu vou sair com ela hoje. Ela vai aprender o caminho da rua, querido. Olha que calça bonita. Veio mais essa calça aqui, ó. Essa aqui é um pouquinho mais escura. É bonita também. Nossa, dona Rubenice, como que a senhora sabia que eu tava sem calça? Porque a calça que eu tô usando aqui em casa tá só um véu por baixo, assim, gente. Ai, adorei. É essa também, gente. Dona Rubenice, deixa eu tirar aqui meu pingente. Dona Rubenice Marlene, muito obrigado pelo carinho de vocês, muito obrigado pelo amor que vocês demonstram. Eu também tenho muito amor por vocês. Muito obrigado mesmo de coração.
E, gente, vocês já sabem, né? O maior presente meu de todos dessa vida é o tal vocês junto aqui comigo. Quem tá assistindo até agora, porque gosta muito de mim mesmo e quer dizer que eu gosto muito de vocês também, gente do céu. Deus abençoe cada um de vocês por todos os dias lembrar de mim e vir aqui me assistir. Eu gostaria de um dia conseguir agradecer a todos vocês, gente do céu. Mas eu espero que pelo menos eu consiga fazer vídeo à altura do jeito que vocês merecem, pra vocês poderem dar risada. Aqui embaixo tem playlist, tá lotado de vídeo pra vocês. Assistam um dos dois. Lembre de trazer mais gente aqui pro canal. Aqui do lado tem dois vídeos pra vocês assistirem, assista um dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui. Sorria sempre, fubá do céu. Mesmo tanto que eu sorri quando eu tô junto com vocês, eu quero que vocês sorriam quando vocês estão junto comigo, tá bom? Tchau, fubá, até o próximo vídeo.